Ó, o cara tá no celular. E aí? Toninho, tu gosta, opa, de apanhar, Toninho. Você não tá me vendo aqui, não? Tá cego? Lógico que não. Se tivesse cego, tá, eu tava trabalhando aqui. Calma, delicioso. Tá muito estressado. Cara de pau. Pula aí pra você ver. Pula aí. Vai, pula aí. Esse pula. Esse pula. Xinga de novo. Pula aí. Xinga de novo. Pula aí pra você ver. Xinga de novo. Pula aí. Xinga. Acho que é entrada. Aonde? É pelo céu. Vou te pegar. Fala. O Toninho provoca o cara porque o cara não dá pra pular. Vai, então vai, que dia? Vai, delicioso. Ó, mais um, mais. Olha, que isso, mano? Olha o tamanho do cara, ele é folgado, o Toninho, meu. Tá pegando aí? Foi? Pegando ferro em mim, meu? Pegando o quê? É. Tá nervosinho por quê? Claro. Pera aí. Que isso, cara? Fica aí na boa aí. Ele é folgado mesmo. Olha o que ele vai fazer. Ele tá no pinote, meu. Agora eu quero ver se tu encara o cara. Tá, mostra pra mim onde foi. Foi ali, mano. E você tá fazendo, tá todo nervosão. Claro. Olha o que ele vai fazer, olha o que ele vai fazer. Olha o que ele vai fazer. Isso aí, essa é a minha situação. Como é que vai ficar? Tá resolvido? Não, a minha situação. Como é que a sua? É. Aí, aí, ó. Você mora sozinho ou mora com a família? Não, tem família. Então manda a família lavar, a esposa, ah, dá é licença. É o cara de pau. Sou forgado mesmo e vou ficar trampando aí. Qualquer coisa volta aí. É? É. E aí? Tá me tirando? Hã? Ih! Hã? Quê? Ele quê? Corre, ele, ah, é folgado, meu. Ó, vem mais um, mais um, mais um. Pô, meu, que palhaçada que é essa aí? Tá louco? Oi? Você não tá me vendo aqui não, rapaz? Eu não. Você tá loucão? Trabalhando. E você é bravo e forte. Você tá com cara de sono com quem dormiu até agora. Não interessa, rapaz. Sensacional, vem mais um aí, vem mais um. E ó, hoje um segredo incrível. Hoje no programa João Kleber Show, um segredo incrível. Que é isso? Ô, cara, você não lembra do meu café, meu, que você faz comigo? Esse vai pular, esse vai pular. Agora eu quero ver se encara ele, Toninho. Esse conseguiu pular. Fugiu, não. Machão, Toninho. Tu não é machão, Toninho? Qual que é? Ah, pula aí, mané. Rapaz, pensei que ele ia pular dentro.